Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe Expedito, número 88, Sexplane 11. Tô aqui com o Boeing 737-800 Cargo pra fazer um voo de Londrina pra São Paulo, aeroporto de Congonhas. Eu tô aqui com um avião preparado, vou passar aqui até o embarque dos passageiros. Então, partiu-se. Atenção, senhores passageiros do voo. Gol 3, 1, 1, 0. Com destino a Congonhas. Compareçam ao portão Bravo. Eu só vou fazer com que as complicações aqui. Guys, the Leo's on board. Pode ter um pouco caçoso. Já estamos prontos. Embarque encerrado. Situação, por gentileza, procedimento de porta. Quer que eu faça aqui o pushback? Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o rebocador. Derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante.
iniciando o pushback, e se o senhor quiser já pode acionar os motores. Ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no chão indicarão o caminho para as 8 saídas de emergência. São 2 portas na parte da frente, 4 saídas sobre as águas, 2 portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode estar atrás de você. Em uma emergência, deixe toda a sua bagagem para sair do avião. Operação completa. Acione freio de estacionamento, por favor. Deve estar sigilado. Desconectando o rebocador. Espere. Puxa a lateral para ajustar. E para soltar, levante a parte superior da fivela. É muito importante, gente, ler o cartão com as instruções de segurança que está no bolsão à sua frente. Em um posto de emergência, fique em uma das posições indicadas nesse cartão. Conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo do avião. E em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. We're preparing for takeoff. Please ensure that your seat back and tray tables are in their full upright and stowed positions. Please observe the illuminated seatbelt sign and only open the overhead bin once the light has been switched off. Rebocador já desconectado e pino removido. Vou sinalizar à sua esquerda. Vejo você em breve. Tenha um bom voo. Thank you.
400. Thank you.
300. Atenção, comissários, procedimento de portas. Senhoras e senhores, bem-vindos. 8 horas, 10 minutos, horário local. Passageiros que se destinam à cidade, por favor, desembarque. Lembre-se que precisa levar com você suas despertências. Se precisar de ajuda, fale com a nossa equipe. Tenham todos uma ótima noite e um bom final de semana. Ladies and gentlemen, welcome to the end of the time is 10:06 p.m. All passengers disembark here at this airport. Please, as soon as the plane takes our personal belongings with you, if you need help, just ask our local members. Thank you, have a good night, and have a nice weekend. Então é isso, galera. Vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like.
Se não for inscrito, se inscreva no canal. Próximo destino aí na descrição. Falou!